Eu li aqui um texto dizendo que Jesus disse que ele vai vir. É o texto de Apocalipse 12, professor. Ou melhor, Apocalipse 22, verso 12. Que ele diz o seguinte: eu venho logo, vou trazer comigo a minha recompensa para dá-la a cada um de acordo com as suas obras. A gente tem ensinado aqui no programa que nós somos salvos pela fé, ou pela graça mediante a fé. E essa pergunta, quem mandou para a gente foi o Ricardo Artulino, pelo Facebook. Ele disse o seguinte: se seremos salvos pela graça mediante a fé, por que que teremos um juízo pelas obras? Ele é lá de Araçoiaba, Pernambuco, e está fazendo um ano em missão lá em Vila Velha, Espírito Santo. Que Deus lhe abençoe, Ricardo. Professor, como é que fica? Afinal de contas, nós somos salvos pela fé, mas seremos julgados pelas obras? Como é que é? Muitos cristãos entendem isso como uma contradição, mas na verdade veremos aqui na Bíblia que isso não é uma contradição, que essas duas informações são complementares. Nós somos salvos unicamente pela fé em Cristo, mas as obras também fazem parte do julgamento. Por quê? Simplesmente porque as obras são um termômetro da fé. Elas mostram também a qualidade da minha fé. Por exemplo, uma coisa é eu dizer que eu amo alguém só da boca para fora. Outra coisa é eu dizer que eu amo alguém também por meio de atitudes. Então as obras são avaliadas, são consideradas, não porque a salvação é pelas obras, mas porque elas revelam a natureza da fé. Se é uma fé operante, se é uma fé verdadeira, que leva você a amar a Deus a ponto de se esforçar em fazer a vontade dele, mesmo que o seu esforço seja perfeito, imperfeito. Em João 14, 15, Jesus disse assim: se me amais, guardareis os meus mandamentos. Então perceba, não é uma obediência legalista que visa comprar a salvação, mas é uma obediência, são obras como fruto de uma fé verdadeira e operante. Tiago disse em Tiago 2, 26, assim como a fé, assim como o corpo sem o espírito é morto, a fé sem obras é morta. Por quê? Eu não posso dizer que eu amo a Deus só da boca para fora. Eu tenho que demonstrar por meio de atitudes que eu realmente amo a Deus. Então não é uma contradição lógica. Agora devemos ter em mente João 5,24, né? Diz assim: em verdade vos digo, quem ouve a minha palavra e crê naquele que me enviou, tem a vida eterna, não entra em juízo, mas passou da morte para a vida. Jesus fala aqui que quem crer em Jesus, quem ouve a palavra de Jesus e crê em Deus, ele passou da morte para a vida e não entra em juízo, né? Não entra em juízo condenatório. Então, primeiramente, a base do juízo é aceitar a Cristo como Salvador, é crer em Deus e, obviamente, Deus precisa demonstrar perante o universo que a sua crença em Deus é verdadeira. E como que Deus faz isso? Os anjos não são oniscientes para saber o que está na sua mente e no seu coração, para saberem as suas e as minhas reais intenções. Então, são as obras que manifestam a natureza da nossa fé. E um outro texto que vai equilibrar a nossa compreensão sobre o assunto e vai nos ajudar a perceber que a salvação pela graça não contradiz o juízo que envolve as obras é 1 João capítulo 5, versos 13 e 18. Né? O verso 13 diz assim: estas coisas vos escrevi a fim de saberdes que tendes a vida eterna, a vós outros que credes em o nome do Filho de Deus. Então veja, a vida eterna está em crer em Jesus e aceitá-lo como Salvador e como Deus. Então aqui você não recebe a salvação simplesmente pelo que você faz, é pela fé. Agora a pergunta: aquele que recebe a salvação pela graça de Deus, ele continua a mesma pessoa? Óbvio que não. O verso 18 diz: sabemos que todo aquele que é nascido de Deus não vive em pecado. Antes, aquele que nasceu de Deus o guarda e o maligno não lhe toca. Então perceba a harmonia? O verso 13 claramente diz que quem crê em Jesus tem a vida eterna. Mas o verso 18 diz que espera-se que o que crê em Jesus vá sendo transformado. Mesmo que continue sendo um pecador, ele não será um pecadeiro.
as obras dele vão demonstrar que a fé fez diferença na vida dele e que 2 Coríntios 5,17 se cumpriu. Porque lá diz assim que quem está em Cristo é uma nova criatura. As coisas antigas já passaram e eis que se fizeram novas. Então, como cristãos, temos que ter muito cuidado em não harmonizarmos esses textos bíblicos. Porque alguns podem crer que a salvação é pela fé e ignorarem que a fé tem que trazer mudanças, e outros podem ir para o lado das obras e ficarem legalistas. Então, vamos unificar os textos bíblicos e aí chegaremos à compreensão plena daquilo que Deus quer nos ensinar. Se você gostou desse vídeo, entre aqui no endereço do Na Mira da Verdade, inscreva-se no canal, vai ser uma satisfação saber que você está acompanhando não apenas o meu canal, mas também o canal do Na Mira da Verdade, tá bom? Um grande abraço!